Boa tarde, colega vereadora, colegas vereadores. Saudar as pessoas que nos prestigiam no plenário com a sua presença no dia de hoje, em especial assessor parlamentar do deputado Juliano Roso, Guilherme Calheirão. Já tenho dito, como praxe, que o grande expediente é um momento importante da vida parlamentar, em especial esse nosso grande expediente do dia de hoje, que encerra um dos nossos grandes expedientes na 16ª legislatura desta Câmara Municipal de Vereadores. O último que faremos neste ano, nesta legislatura. Então, para tratar nesse importante espaço, separei três grandes temas. Primeiro, extremamente importante para o Brasil inteiro, que é a discussão que vem sendo feita da PEC, da proposta de emenda constitucional, que levou na Câmara Federal o número de 241, e agora, em tramitação no Senado Federal, a vereadora Cláudia leva o número 55. Essa PEC, e nós já nos pronunciamos aqui anteriormente, ela nada mais é que a alteração, vereador Marco Silva, dos princípios constitucionais estabelecidos na nossa Constituição de 88. Ela é uma proposta de emenda constitucional que lesará de forma massiva grande parte da população brasileira. Porque com o discurso feito pelo governo atual, o governo do presidente interino, usurpador Michel Temer, com o discurso de que é necessário congelar os gastos públicos para que o país volte a crescer, o que está se congelando é única e exclusivamente os setores que atingem quem mais precisa do governo, a população mais carente, o povo, que verá o seu direito de acesso à saúde e educação cerceado com a redução do número de investimentos nessas duas áreas. E, ao mesmo tempo, apresenta, no conjunto, a proposta das privatizações das mais variadas empresas que são da nossa pátria. Algo que está estabelecido por até 20 anos, vereador Dalalana. São 20 anos em que os investimentos em saúde e educação não receberão aumentos. Tão e somente, vereador Isamar, a correção da inflação imediatamente do período anterior. Isso quer dizer que, mesmo que nós venhamos a ter um crescimento econômico considerável nos próximos períodos, um investimento nesses setores não poderá ser feito, porque na proposta de emenda constitucional prevê que qualquer alteração nessa emenda constitucional só poderá ser feita após 10 anos. E isso começa a partir do ano de 2018. Quem sofrerá mais com isso, vereador Pelliccioli? Quem precisa, vereador Rufa, do acesso ao SUS? O SUS que muitas vezes é criticado e que muitas vezes nós mesmos aqui nesta casa questionamos um conjunto de situações da espera das pessoas pela consulta, da dificuldade de procedimentos mais especializados, da dificuldade do acesso ao medicamento, da fila e da demora do atendimento no SUS. Com a aprovação dessa PEC pelo Senado Federal, isso vai aumentar, vereador Rufa, porque os investimentos da União na saúde vão ser diminuídos ano a ano. Hospitais vão sentir isso, os nossos ambulatórios, as unidades básicas de saúde, programas dos mais variados já sentem essa situação. Nós tivemos o congelamento do FIES, nós tivemos o congelamento do Pronatec, da área da educação, nós tivemos o fim do projeto Ciência Sem Fronteira, que era para bolsas de estudantes e pesquisadores.
cortou pela metade as verbas das universidades públicas e federais e cancelou recentemente, na semana passada, a vereadora Cláudia Furlaneto, senhora que é da área da educação, professora, o programa de alfabetização de jovens e adultos. Isso tudo já demonstra a concepção do que vem por aí. Essa PEC, ela tem que ser combatida. Perdemos na Câmara Federal, mas não podemos perder no Senado. E por isso que vários setores da sociedade brasileira vêm se mobilizando. E aqui muitos poderiam dizer, lá vem o vereador Alex, comunista, com o velho discurso de esquerda, de dizer que quem está fazendo isso não pensa nas classes menos favorecidas. Mas não é o vereador Alex, comunista, que está dizendo isso. A Confederação Nacional dos Bispos do Brasil editou agora, na última semana, um documento pesadíssimo contra a PEC, em que disse vários dos argumentos que este vereador está fazendo aqui, está dizendo aqui, e muitos outros. Vou ler uma citação que consta do documento da CNBB, da Confederação Nacional dos Bispos do Brasil. A PEC 241 é injusta e seletiva. Ela elege para pagar a conta do descontrole de gastos os trabalhadores e os pobres, ou seja, aqueles que mais precisam do Estado para que seus direitos constitucionais sejam garantidos. Além disso, beneficia os detentores do capital financeiro, quando não coloca teto para pagamento de juros, não taxa grandes fortunas e não propõe auditar a dívida pública. É possível, diz a CNBB, vereadora Cláudia, vereador Rufa, é possível reverter o caminho desta PEC, que precisa ser debatida de forma ampla e democrática. A mobilização popular e a sociedade civil organizada são fundamentais para a superação da crise econômica e política. Pesa nesse momento sobre o Senado Federal a responsabilidade de dialogar amplamente com a sociedade a respeito das consequências da PEC 241. E nessa linha, o movimento juvenil, vereadora Cláudia, a juventude brasileira, tem se mobilizado. Não é à toa que nós vemos nascer e crescer cada vez mais a cada dia as mobilizações dos estudantes, da juventude, dos trabalhadores contra a PEC. A juventude brasileira tem ocupado inúmeras escolas, universidades, instituições Brasil afora contra a aprovação dessa emenda constitucional. Porque reafirma aquilo que sempre dizemos, não é quem mais precisa que deve pagar a conta pela crise. Quem deve pagar a conta pela crise é quem mais se beneficia dela. E o capital especulativo é aquele que mais se beneficiou dela durante todos esses anos. Então, o enfrentamento que a juventude brasileira tem feito, ocupando escolas, universidades, instituições, Brasil afora para denunciar essa PEC que vai levar o Brasil a atrasar seu desenvolvimento em muitos e muitos anos, é fundamental. E nesse momento, os democratas, a sociedade civil organizada, está fazendo um grande movimento nacional, chamando um dia de luta no próximo dia 11, para que nós possamos estar nas ruas denunciando isso que é um crime de lesa pátria. Porque, como eu digo e não canso de repetir, atingirá, vereadora Cláudia, vereador Wilson, aqueles que mais precisam do Estado brasileiro. Em detrimento do pagamento dos juros exorbitantes da dívida pública e do financiamento daqueles que sempre gozaram do benefício do Estado brasileiro. Então, ser contra a PEC 241 e agora a PEC 55 no Senado é um ato dos democratas, é um ato daqueles que esperam um futuro nesse país e é um ato daqueles que se solidarizam diariamente com a luta do povo brasileiro. Sobre a PEC seria isso. E eu gostaria de, nesse momento, tratar de um tema que, como disse, foi bastante importante durante esse ano,
que foi o nosso processo eleitoral. Vereador Gleison, processo eleitoral extremamente diferente dos demais. E aproveito para saudar a presença do nosso primeiro suplente de bancada, Rudimar dos Santos, eleito vereador para o próximo período, nosso companheiro no Parlamento Municipal a partir do dia 1º de janeiro. Seja bem-vindo, Rudi. Processo eleitoral bastante atípico, com regras novas, com a dificuldade de uma campanha mais curta, vereador Wilson. Num momento de total descrédito da política, vereador Dallalana, onde, do nosso ponto de vista, em especial deste vereador, a população focou na mudança, na renovação dos políticos brasileiros. Não é à toa que a nossa Câmara de Vereadores, independente da característica dos parlamentares que estavam aqui nela, sofreu um conjunto de renovação de mais de 50%. A população identificou, infelizmente, vereador Pelliccioli, em quem exercia um mandato político, algo que gerou desgaste. Você se apresentava pela cidade, todos, e muitas vezes a gente acha que é conhecido de todos, porque é vereador, muitas pessoas não nos conhecem aí fora. Muitas pessoas não sabem quem são os vereadores de Passo Fundo. E muitas vezes, quando você se apresentava como vereador do atual mandato, você sentia a resistência. Porque se cunhou, durante esse processo todo, em grande parte pela ação dos políticos mais de esfera nacional, do desgaste da política nacional, e também com grande parcela de auxílio da mídia brasileira, que muitas vezes não diferem o político que produz, o político que constrói, o político que propõe, daqueles que frequentemente estão sendo exemplo de má gestão pública ou de má política nas mais variadas mídias e nos mais variados locais de atuação. Então, infelizmente, aqueles que concorreram, vereador Tassi, carregando nas suas costas um mandato, sofreram nesse processo eleitoral exatamente porque tinham mandato. Muitas pessoas não queriam nem saber, a partir do momento quando você se apresentava como vereador, professor Ney Dávila, o que era o teu trabalho, o que tu tinha feito, com aquela característica que tinha que mudar, que tinha que renovar, que era bom, caras novas. A população fez isso e elegeu um grande número de pessoas, de companheiros que vão estar aqui no próximo legislatura como as caras novas. Mas também deu a oportunidade para um conjunto de colegas permanecerem à frente do parlamento. Em especial, este vereador galgou êxito neste processo eleitoral, aumentando a sua votação. Fizemos 915 votos na eleição passada e fizemos 1.051 nessa. No momento, reafirmo, de descaso com a política, de falta de reconhecimento do agente que está à frente de um mandato, da pessoa que está à frente do mandato, e fomos um dos poucos vereadores desta casa que foi reeleito com um aumento na sua votação. Isso só foi possível, e aqui a gente precisa dizer, porque contamos com uma equipe qualificada, que trabalha conosco no mandato, e com um conjunto de pessoas que se somaram no processo eleitoral, nos auxiliando na conquista, no diálogo, no corpo a corpo com as pessoas. Mas isso não foi só durante os 45 dias de eleição, isso foi durante todo o período de mandato. A aposta que fizemos por melhorar a comunicação do nosso mandato, por investir mais na comunicação via internet e redes sociais, ela deu retorno e mostrou-se acertada pelo conjunto de objetivos que alcançamos. Então fica aqui o meu registro de agradecimento, não só a todos aqueles que se somaram no nosso trabalho para que nós pudéssemos galgar esse êxito.
as pessoas do nosso gabinete, os amigos, amigas do movimento comunitário, as pessoas da sociedade, os militantes do partido, mas também a cada um e a cada uma das colegas e colegas que assumiram o desafio de montar a maior chapa de candidatos a vereador do município de Passo Fundo, com 28 candidatos, homens e mulheres, que se apresentaram no processo eleitoral e que possibilitaram que este vereador, vereador Rude, galgassem êxito nesse processo eleitoral e mantivessem o espaço que o PCdoB conquistou nessa legislatura de dois vereadores nesta casa. Então, está de parabéns toda a militância. Está de parabéns todos os nossos candidatos e candidatas. Está de parabéns todos aqueles que nos ajudaram de uma forma ou outra a chegar a este momento. E também está de parabéns todos aqueles que nos acompanham. Aqueles que votaram, aqueles que não votaram, aqueles que torceram, porque processo eleitoral, muita gente acha que se dimensiona só por o voto. Também tem aqueles que, num processo, assumiram compromisso com outros candidatos, mas que ficaram torcendo pela gente no processo eleitoral. Então, a gente agradece a todos e promete que, no próximo período, vamos trabalhar mais e vamos trabalhar melhor ainda. E, para encaminhar os finalmente no nosso grande expediente, eu queria falar a respeito de uma das funções que exerci aqui neste parlamento, vereador Patrick, o senhor que é o nosso vice-líder do governo. Fui líder do governo municipal neste parlamento pelo período de 3 anos e pouco. Assumi, após a licença médica do vereador Pedro Nanelli, e estou na função até o presente momento na liderança do governo. Nesse período, dialoguei muito com os colegas vereadores. Tenho uma característica, que é a característica do diálogo, de cumprir os compromissos, de olhar olho no olho, e quero aqui agradecer a cada colega, cada vereador e a vereadora, que independente de ser situação, de estar na bancada de situação, vereador Rufa, ou na bancada de oposição. Tivemos aqui nesse parlamento muito diálogo, alguns embates, opiniões divergentes, opiniões convergentes, fizemos conciliações, construímos um processo realmente democrático. E eu não tenho como não agradecer a cada um e a cada uma, porque mesmo na divergência, vereador Tassi, com os colegas de oposição, sempre crescemos. Construímos aqui embates necessários, embates que foram, na sua ampla maioria, honestos e que fizeram a democracia na nossa cidade avançar. O parlamento, que muitas vezes, para as pessoas que estão lá fora, ou que vem uma sessão, quando existe, digamos assim, um discurso mais ferrenho, um momento de acirramento das opiniões, o importante no parlamento, vereador Pelliccioli, é que o embate se dá no diálogo e nas opiniões. É isso que o eleitor, que a população, que aqueles que acreditam na democracia esperam. Um parlamento que saiba discutir, divergir, convergir, que saiba dialogar. E no período que estive à frente da liderança do governo, procurei fazer muito isso. Procurei dialogar com todos os colegas para que nós pudéssemos fazer avançar as nossas opiniões, conciliar, muitas vezes, opiniões da oposição em projetos que tramitavam na casa. Dialogamos muito com a população que esteve aqui, e é preciso que nós registramos isso, o vereador Patucci. Acho que não tinha visto, e eu acompanho a casa já há um bom tempo, uma legislatura
que teve tanto a presença das pessoas, dos mais variados assuntos no parlamento. Sendo ele em dias de sessões, das nossas sessões ordinárias, sendo nas audiências públicas, sendo nos mais variados momentos. O parlamento, nessa legislatura, se reuniu, inclusive no domingo, para ouvir a opinião de setores da nossa cidade. Se reuniu nos mais variados horários para estabelecer o diálogo com a população. E aqui, por parte de todos, sempre existiu a responsabilidade. E eu quero dizer, que, com toda a tranquilidade, que mesmo com aqueles colegas que tenham o maior número de embates, não carrego nada daquilo que debato aqui na Câmara de Vereadores para o lado pessoal. Entendo que o Parlamento Municipal, ele é isso, vereador Rui Lorenzato. Ele é o espaço para o embate. Parlamento que não tem discussão, que não tem enfrentamento, que não tem diálogo, que não tem divergência, que não tem convergência, não é parlamento. Aqui se estabelece o embate da sociedade. Ou pelo menos deve ser assim. Não deve ser uma casa onde não se tenha a divergência. Pois não, vereador Patrick. Somente quero parabenizar a Vossa Excelência pelo seu grande expediente, os temas abordados, os três pontos abordados por Vossa Excelência. Também quero parabenizar o senhor pela prestação de contas aqui do seu mandato, das suas ações, avaliação política. E também parabenizar o trabalho que Vossa Excelência fez como líder do governo, sendo o seu vice-líder aqui nesta casa, do executivo também. E realmente quero aqui ser uma prova de que Vossa Excelência, em momentos críticos de discussão desta casa, que este é o parlamento, é para isso, Vossa Excelência sempre conseguiu ter uma serenidade, uma tranquilidade e abrir um diálogo com todos os vereadores desta casa, bem como também com a sociedade civil organizada, que por muitas vezes lotou este plenário, fazendo uma pressão muitas vezes entre os vereadores da base ou do governo, no conjunto dos 21, Vossa Excelência sempre teve uma serenidade de manter o diálogo. Então, parabéns pelo trabalho e fico muito feliz que poderemos continuar os próximos 4 anos trabalhando para o bem comum da nossa sociedade, da nossa cidade. Parabéns, vereador Alex. Obrigado, vereador Patrick. E para exemplificar o conjunto de ações que nós tivemos aqui, eu gostaria de tratar de uma delas, vereador Zamar. Esse parlamento aqui debateu muito a situação da Codepas, vereador Rufa, vereador Patucci. Uma situação que gerou, inclusive, uma comissão parlamentar de inquérito, o vereador Marco Silva, e que nós estamos chegando ao final desse processo, dessa legislatura. Há pouco mais de 50 dias aí para o encerramento do período legislativo. E foi notícia nesse final de semana, o vereador Marco Silva, e eu cito vossa pessoa, que a gente precisa ser justo e não fazemos, não somos justos porque queremos agradar, somos justos porque devemos ser justos. Vossa Excelência foi uma das pessoas que mais cobrou isso durante o período, esse período legislativo, que foi o investimento na Codepas. O município anunciou agora no final de semana, após muitas idas e vindas, diálogo de Vossa Excelência, o vereador Wilson, diálogo da Comissão Parlamentar de Inquérito, vários colegas de situação e oposição cobrando investimento, que a Codepas fará um investimento de 3 milhões e adquirirá nos próximos dias 10 ônibus e 2 caminhões compactadores para coleta seletiva. Certamente, isso colabora e muito com aquilo que nós vínhamos dizendo aqui, dos vários compromissos que nós tínhamos. E nós, que eu digo, o Executivo Municipal e os vereadores da base, é que quando nós defendíamos efetivamente que a Codepas é uma empresa que cumpre um papel importante no município de Passo Fundo. E esse anúncio, que demorou, é verdade, demorou, mas em muito pelas fases burocráticas do que o processo exigiu, está sendo feito e nos próximos dias, vereador Marcos e demais colegas, Companhia de Desenvolvimento de Passo Fundo terá
ônibus novos rodando na cidade e também um investimento importante no setor de recolhimento de lixo. Pois não, vereador Zamar. Vereador Alex, quero lhe cumprimentar pelo grande expediente e também reconhecer, eu como agora líder da oposição nessa casa, o seu trabalho como líder da situação, que levou todo o período que o senhor esteve à frente defendendo o governo Azevedo, sempre com equilíbrio, com bom senso e com astúcia. Quero também dizer que, como não me reelegi, foi um privilégio ter estado com a sua pessoa nos debates equilibrados, como foi dito, e esperamos, como vem essa notícia com relação a Rodepas, que o prefeito atual, que ganhou as eleições com a larga margem de voto, possa realmente fazer jus aos votos que obteve nas urnas, que a Codepas realmente seja revitalizada, que também os seus funcionários possam compartilhar dessa revitalização e que a população ganhe com isso, porque é o que mais nós debatemos nessa casa durante esses 4 anos, reivindicando, brigando e querendo essas melhorias. Então, nunca é tarde que venham esses benefícios à comunidade. Parabéns. Obrigado, vereador Zamar. E para encerrar, queria novamente agradecer a todos os colegas pela parceria, pelo diálogo, pelo enfrentamento, pelo debate. Parlamento, como eu digo, já disse e reafirmo, parlamento é o lugar de debate, é o lugar de enfrentamento, é o lugar de diálogo, vereador Tassi, é o lugar de convergir e divergir. E penso que cumprimos um papel importante nesse parlamento e pretendemos continuar exercendo o nosso mandato de forma firme, próximo da sociedade, próximo dos bairros da nossa cidade, dialogando olho no olho, próximo de todo mundo, construindo um mandato cada vez mais participativo, mais próximo da população. Como eu digo, nós precisamos trabalhar mais e trabalhar melhor. Obrigado. Este é o nosso pronunciamento, presidente.